Salve, salve, galera! Adriel LP aqui de volta. E, mano, tô aqui de volta. Vamos fazer alguns furicais numa pista árabe que eu tenho aqui. Eu esqueci o nome dela, mas vou falar. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o nome dela certinho. Esse Chevette é um dos Chevette mais difíceis que tem, né? Mas não é tão difícil quanto o do Adriel Machado, mas dá pra andar. Hoje é uma homenagem, né, aos manobreiros de Chevette, drifteiros. Então hoje vai ser uma voltinha bem mais de boa, sem compromisso, no mapinha aberto, né? Vou deixar o originalzinho, só deixar o diferencial 100%. Eu entrei no servidor não, nesse mapa antes para dar uma testada, né? Pra ver se tá tudo no que se confere, né? É, eu tô vendo os pneus aqui, tá embaixo da minha webcam, deixa eu tirar também. Então, essa aí é sem compromisso, galera. Fazer uns furicais, os driftão. Vamos descer no Furicá essa avenida. Terceirinha. Ele pediu quarta. Dá mais ângulo aqui, né? Falei, eu tô de semi-slick. Pneuzinho cola bastante, muito bom. Furicaizão, esse mapinha é de boa, galera. 360. Uma cera lá atrás. Acabou o mapa. Não tem freio. Vou fazer um 360 aqui. Não dá. Eu errei. Não sou muito bom em 360, galera. Chevetinho. Boa, esse aqui tem força. Pode invadir a calçada, né? Até 37 é cara, viu? Vambora. Fazer 60 aqui eu consigo. Opa! Segura! No! A fumaça lá atrás. Eu não falei a potência do carro, galera. Ele tem 400 cavalos. Engatar a quinta logo. A gente não nega fogo. Eita! Não nega fogo, não. Nossa. Nossa, arrebentei o carro. Quebra mole invisível, passou ali. Vamos de quinta, vamos de quinta. Eu não sei se eu... Olha, outro quebra-mola. Na verdade, eu acho que eu tô voltando, né? Vou voltar a box aqui, galera. Que eu quero moer aquela avenida ali. Só que, mano, tem um quebra-mola invisível. Eu não sabia, não, velho. Tem um buraco que eu não tô vendo. Tô passando muito rápido. Peguei 60. O pneu tá novo ainda. Esse carro é muito bom, galera.
Cadê a avenida? Não sei onde é que é a entrada. Aqui, vamos entrar no driftão. Faltou um pouquinho de força, mas entrou. Quer dizer 60? Opa, não foi. Vê se eu consigo agora. Agora foi. Tem que ser com mais manha, né? Entrou marcha. Aqui, ó, o quebra-mola passou. Por isso que eu vim de boa aqui. Opa! 360. Eu tô pegando a manha, galera. Nunca. Tô aprendendo a fazer 360 agora. Furikai. Opa! Entrar no drift. Tá querendo espalhar bastante. Vamos por aqui, nessa rua aqui, galera. Opa! Quebra-mola. Olha! Driftão. Vamos caçar uma entrada aqui, ó. Acho que é por aqui. Fica atento aqui do lado esquerdo. Mas não pode parar de fazer drift. Ih, quebrei as pernas 37. Cara, aqui achei a entrada aqui. Aqui é um quadradão, velho, de manobra, que da hora. Vamos trocar a câmera. Tá, agora vamos fazer uma manobrinha no quadradão. Tem um negócio ali. Vamos mais pra cá. Eita, o sangue brasileiro. Esse come, velho. Eita! Veio bugamente, tá ligado? Olha! Muito louco, velho. Ó a fumaceira. Sabia que ia bater nisso aqui. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Um videozinho bem rápido. Boa noite, quinta.
Chevette, fala que Chevette não é forte, velho. Nossa. Deixa o like se você ainda não deixou. Nossa, tem que segurar bem no freio aqui e tomar cuidado pra não... Deixa o like se você não for inscrito, galera. E também se inscreva. E tchau, obrigado. Vambora. Não sai do lugar.